Antônio Romanilê do Paulista Mário da Silva Brito A Solução do Naufrágio No silêncio, dentro do céu sem nuvens, apenas o ruído dos motores. No silêncio lemos um trecho da Bíblia, depois rezamos em voz firme por nós e pelos que nos esperam: O mar e os homens sem palavras. Nosso pensamento de piedade pelos exilados na terra. Alguém atirou uma coroa no mar. Escutamos impassíveis o canto da agonia, tocado em surdina no clarim que vai boiar nas águas. Agora, nenhum pensamento, nem crença, estamos preparados para o naufrágio. Já nos sentimos homens novos, anulados nos mares. Com a promessa de um repouso bem definido. Já perdemos o aspecto humano e os motores estão parados. Parte das algas, alimento dos peixes feito plantas abissais, dissolvidos, inumeráveis, no vasto oceano repousarão os homens.